Concurso MPSC. Rodrigo Marcelo aqui, pós-prova. Já cheguei até com like, inscrição no canal. E aí, o que, que você achou da prova? Tava fácil, tava difícil? Deixa aí nos comentários, é a hora do desabafo. Muito importante você deixar o seu depoimento para que outras pessoas também possam vir aqui compartilhar suas experiências. Isso vai ajudar outras pessoas também, vai ajudar o meu canal também a crescer, né? Aquele engajamento é muito importante, pessoal. Eu deixo aqui meus parabéns desde já pela sua participação, independente de resultado. Página virada, beleza? Que muita gente, quando faz prova, quer, né, chutar o balde. Ah, não fui, fui mal, acabou, chega. Não é assim que funciona, pessoal. Não é assim que funciona. Recomendo você o seguinte. Vai ser o gabarito preliminar, você viu o gabarito preliminar. Você vai entrar com recurso. Você vê ali que dá para entrar com recurso. E vai ser o gabarito definitivo. Espera ser o resultado final. Beleza? Não se desespere, não. Valeu? Vou ficando por aqui até o próximo vídeo. Eu fui.